É hora de dormir para Peppa e George. Está chovendo muito. Isso significa que amanhã terá poça de lama para pular. Ah, que bom! Sabe, a chuva nunca pode ser demais. É de manhã. Viva! Poça de lama! Ah, olá, senhora Pata. O que a senhora está fazendo aqui? Uau! A chuva fez uma enchente. Olha isso! Nossa casa é uma ilha deserta. Poças de lama, aqui vou eu! Quem colocou toda essa água aqui? Como vamos chegar até a nossa comida? Coitadinho, papai terá que nadar até o mercado. O vovô Pig chegou em seu barco. Salve, salve! Ótimo tempo para um passeio de barco. Sim. Estamos navegando para o mercado. Precisam de alguma coisa? Sim, por favor. Vocês poderiam trazer tomates e espaguete? Tomates e espaguete! A Polly Papagaio repetiu tudo o que foi dito. Polly vai dizer a lista de compras. Quem é a papagaio esperta? E também, por favor. Subam a bordo. Olha, lá está a casa da Suzy. Nós vamos ao mercado. Vocês precisam de alguma coisa? Mamãe, precisamos de alguma coisa do mercado? Sim, precisamos de comida para o jantar. Chocolate, por favor. Chocolate! Olá, Peppa. Eu estou ajudando meu avô. Estamos resgatando pessoas. Grande dia para isso. Vocês precisam de alguma coisa do mercado? Quem... Não! E quadrinhos! Vovô, que coisa aquela estranha na água? Submarino! Sala de controle! Salve, salve, marujos! É o vovô Coelho em seu submarino. Lindo dia para navegar! Apenas com o mar e o céu. As histórias que eu poderia contar. Precisa de alguma coisa do mercado? Ah, sim! Queijo, por favor. Queijo! O barco do vovô Pig chegou ao supermercado. Olá! Está um dia muito calmo hoje. Vocês são os primeiros clientes. Isso é por causa da enchente? Bobagem, não é? Uma chuvinha dessas e todo mundo fica em casa. O que posso fazer por vocês? Polly tem a lista. Quem é a papagaio esperta? Quem é a papagaio esperta? Ah, puxa. A Polly esqueceu a lista. Sua sortuda. Eu me lembro que todos querem. Queijo. Obrigado, Peppa. Você é muito boa. Jornais e quadrinhos. Obrigado, Peppa. Que sorte que a Peppa foi ao mercado. Senão, não teríamos nada para o jantar. Aqui está o seu chocolate. Agora podemos fazer o nosso jantar. A Peppa e o George chegaram de volta em casa. É hora de dormir. Está de manhã. A água se foi, mas deixou uma grande poça de lama. Poça de lama!